Ora, cá estamos nós para mais uma apresentação inspiradora no Dia Mundial das Redes Sociais. Temos a Ana Lucas, da Juice at Home. Ana, muito obrigado pelo teu tempo e por estares aqui connosco para partilhares a tua história. Estás pronta para partilhar a tua história? Estou, neste momento, com um pequeno problema técnico só. Então, mas ok, vais conseguir resolver, de certeza. Pelo menos nós estamos a conseguir ver e ouvir nas perfeitas condições. Entretanto, tá bem, então eu queria só avisar, quem nos está a ver em direto pode fazer perguntas. Nós trouxemos nesta edição, neste ano Dia Mundial das Redes Sociais, trouxemos casos, empresas normalíssimas, pessoas que começaram o seu projeto, umas do nada, outras já tinham know-how, portanto são casos normais, pessoas que colocaram uma na massa. E por isso devem colocar as vossas questões sobre aquilo que estamos aqui a falar. Portanto, nada que estamos aqui a dizer é absoluto, são experiências, e por isso a interação é sempre bem-vinda, podem partilhar, podem comentar, como vocês desejarem. Por isso, dentro de 30 segundos, voltamos já em direto para continuar aqui a nossa apresentação. Ana Lucas, então, muito obrigado por estares aqui connosco a partilhar a tua história. Tive a sorte de acompanhar, precisamente no processo que estavas a mudar a tua vida profissional. Eu penso que posso dizer onde é que tu trabalhavas, ou sim, é melhor, posso dizer? Não é segredo. Portanto, não é segredo nenhum. Ana Lucas trabalhava na Amorim, tinha um cargo muito bom e muito seguro, portanto ela trocou o muito bom do seguro pelo inseguro, porque quando lançamos num projeto é tudo menos seguro. Se bem que hoje em dia na vida cada vez as coisas são menos seguras, não há nada seguro, e a prova disso é a realidade que vemos pelo mundo fora. E por isso, a primeira pergunta que eu te faço é, porque é que fizeste isso? Ou seja, tinhas vontade de mudar, querias lançar o teu projeto, e como é que foi? Como é que é a tua história? Conta. Bom, acho que parte exatamente por isso, é a vontade de mudar e a insatisfação por aquilo que gostaria de estar a fazer e não estava a fazer. E depois um pouco uma mistura de sempre que viajava, quer profissionalmente, quer pessoalmente, havia sempre esta tendência, não sei muito bem porquê, de falar sobre Portugal e as pessoas referiam que Portugal realmente tem coisas extraordinárias e únicas e tínhamos marcas maravilhosas. E então, a ideia surgiu precisamente de pensar nesses públicos internacionais aqui central da Europa, que criei toda a marca em que juntasse todas essas marcas boas que temos, portuguesas, desde gourmet até marcas. Agora recentemente também lançamos uma linha nova de lifestyle ou bem-estar, numa proposta de presente exclusivo e de degustações exclusivas. Pronto, foi essa a ideia e daí também a vontade de mudar um pouco a nível profissionalmente o meu trajeto. Ora, e em que é que consiste a Juice at Home? Portanto, é produtos gourmet de Portugal, provavelmente tu tiveste de contactar vários produtores. Certo. Qual foi o teu maior desafio a iniciar o projeto? Ele tem cerca de... Não, tem menos de 2 anos, não tem? Ele é até próximo de 2 anos, mais ou menos, tenho, não é? Ano e meio. Um ano e meio. Ano e meio não é muito tempo para um negócio, não, para um projeto. Normalmente os primeiros 2 anos é pedalar e investir para depois tentar obter lucro. Alguns negócios conseguem, outros não. Portanto, estás na fase de duzeiro de pedalar. Há quem tenha sorte e que passado meio ano está milionário, mas isso é sorte, o percurso normal não é esse. Como é que tem sido esse percurso? Há de certeza muita gente que também, como tu, lutou pelo seu sonho, e encontra-se normalmente grandes desafios, as coisas não são tão fáceis quanto se pensa. Como é que foi esse percurso? Assim, é um percurso algo... tem coisas muito boas e tem coisas menos boas, como eu costumo dizer. As coisas muito boas são, efetivamente, nós podermos tomar decisões para a própria empresa e, ao mesmo tempo, corremos mais depressa, isto é, conseguimos ser mais ágeis, apesar de não ter estruturas como tinha no passado, não é? Que, no fundo, tinha equipas. Neste momento, a coisa menos boa é a velocidade que eu quero impregnar, não é? E, ao mesmo tempo, a falta de recursos e também o investimento que a pessoa tem que fazer inicialmente, não só do ponto de vista pessoal, mas o investimento também do ponto de vista financeiro que as organizações necessitam para se dotarem de, sejam investimentos para
criação da própria marca e da própria empresa, até passarmos por investimentos que passam por divulgações da própria empresa, reuniões com clientes. Portanto, há aqui essas coisas que fazem parte do investimento que são necessárias de fazer, pronto. Eu não sei se respondi à pergunta da sua idade. Sim, e há aqui uma outra questão que queria fazer, que é: os teus produtos são mais vendidos em Portugal ou fora de Portugal? E tu desejas mais que sejam mais vendidos fora de Portugal? Certo, foi pensado nisso, na Central Europa. Mas ainda para não já estamos... ainda é um percurso que está a fazer, não é? Para já vende-se mais nacional, não é? Duzo eu. Todo o Gilsatom, se virem o projeto, ele está todo pensado neste público Central Europa. Toda a comunicação, todo o layout, as imagens que colocamos, estão apelativas a este público mais gourmand, mais exigente. No entanto, há realmente um percurso que nós temos de fazer a nível nacional, que é importante. Um, porque nós estamos cá. Dois, porque também há um awareness que tem que se construir pela própria marca. E dois, também há aqui questões que têm a ver com a logística e o custo de transporte do próprio produto, que numa fase inicial é sempre muito mais ágil e fácil fazermos no mercado nacional, e sim, e depois a projeção naturalmente, digamos, com o crescimento da empresa, começamos a poder ambicionar fazer investimentos também noutros mercados aqui mais próximos. Portanto, a resposta é sim, nós estamos a vender mais no mercado nacional. Não seria, eu dizia no passado que era no território nacional é o que vier, não é? Digamos, a nível do projeto, vamos focar tudo para o mercado internacional, mas realmente a reação está a ser muito também cá em Portugal, portanto, estamos nessa perspectiva. No imediato cá, mas a pensar... Eu não sei se é fácil responder esta pergunta. Qual é assim o teu produto mais fantástico? Eu podia perguntar qual é o mais vendido, mas mais importante disso, se calhar, ou o mais vendido, ou o mais fantástico, ou o mais único, que tu achas que é um produto muito diferenciado? A Giftbox Happy Birthday, por ser um tema mais recorrente, isto é, todos os dias as pessoas fazem anos, não é? Isto está, ora, eu estou até no vosso site, estou a mostrar o teu site. Ok. Como é que eu posso mostrar isso que estás a dizer? Giftbox Happy Birthday, se colocares na pesquisa Happy Birthday, ela vai surgir. Ou está, ou se calhar também está no Facebook, na página do Facebook. Também está, mas está, consegues pesquisar preferencialmente no site. Ok, já estou aqui. Não sei se já encontraste. Olha, o Facebook está a pedir login outra vez. Já lhe disse que não. Ok, já está. Ok, já estou. Ah, a Giftbox está aqui. Descubra aqui. Ah, está bem bonita. Ah, tem aquelas bisnagas de doce. Da meia dúzia, sim. Meia dúzia, eu já provei isso. São excepcionais. Mais uma diferença nacional. Olha, é de Guimarães esse produto, não é? É de quê? Famalicão. Eu já provei, é um produto, a embalagem é top e o produto também é top. Tem esse twist que se identifica muito connosco, no sentido em que nós, a nossa seleção vai não só por aquilo que é marcas de referência e marcas que já foram premiadas, temos várias com menções honrosas, marcas que têm medalhas de ouro a nível internacional. Neste caso aqui particular da meia dúzia, prende-se também com o twist de inovação que têm, exatamente como nós estamos a inovar, pelo menos do ponto de vista da imagem, e eles têm realmente uma embalagem única e muito singular, que julgo que será um dos fatores críticos para eles de sucesso, tem a ver com o próprio packaging. Uhum. Olha, não sei se já encontraste a Giftbox Happy Birthday. Sim, entretanto até já passei aqui no teu site. Portanto, isso, e por ser um tema que a nível de gifting exclusivo ou diferenciador, em vez de pensarmos a oferecer uma camisa que nos ocorre com frequência, não sei se me estás a ouvir, sim. Estou a ouvir muito bem, ou uma camisa, ou umas meias. Ou umas meias, ou um lenço com uma mulher, ou sim, sei lá, são prendas válidas. São prendas mais triviais, não é? Pronto. Mas se formos uma prenda destas, realmente impressiona muito mais, sem dúvida, sim. Pronto, e se calhar por esse fator de efetivamente poder comprar online. É a dúvida que todos temos, é o que é que eu vou dar no aniversário, nunca sabemos. Certo. E realmente, eu estou a ver aqui a embalagem, isto está para qualquer pessoa. Sim, nós temos vários tipos de propostas, desde pessoas que gostem imenso de chocolate, a pessoas que
pretendam oferecer apenas degustações de compotas ou degustações de azeites, que é tão, hoje em dia, começa a ser cada vez mais habitual em algumas das casas portuguesas, em vez de fazermos aquela entrada convencional para os amigos. Podemos apenas pegar uma box degustativa, como é o caso da Deep Me ou a Taste Me, que são de azeites, e fazer um exercício de vamos experimentar azeites portugueses norte a sul do país. Três pratos, olha, pão, e vamos degustar. Olha, e a ver o jogo da seleção é uma excelente ideia, não é? Porque não? Olha, vocês têm, eu sou um grande fã de cogumelos, têm cogumelos também? Vamos ter brevemente, interagimos agora secos e de uma forma um bocado especial, porque nós vamos começar agora um projeto que vamos lançar muito em breve, que tem a ver com Cooking by the Chef. É um projeto que tem a ver chefes nacionais, que certamente alguns de vocês vão os reconhecer, gostaram do nosso conceito e aceitaram, estão brevemente online, selecionaram dos produtos que nós temos nas boxes, fizeram a sua própria box e construíram receitas à volta desses ingredientes gourmet. Portanto, brevemente vamos ter outro tipo de produtos que não temos atualmente, fruto também deste desafio que os chefes nos estão a lançar em busca de outro tipo de produtos portugueses que nós ainda não tínhamos online. Portanto, em breve vamos ter mais produtos mais singulares ainda, que chefes apreciam, e ensinar-nos em casa de uma forma muito fácil a poder executar esses pratos de uma forma simples e a degustar coisas realmente inovadoras portuguesas. Portanto, cogumelos em breve. Muito bem, excelente ideia. Ora, esta tem que ser a pergunta, que é: qual é a rede social mais forte para o teu negócio? Acho que não vou ter muita surpresa na resposta. Então, eu aproveito e faço já uma segunda parte da pergunta, que é, por um lado, qual é a rede social mais forte, e por outro, qual é, não só a rede social, mas aqui a ferramenta digital que te traz mais resultados, mais vendas, porque sem vendas a empresa não anda para a frente durante muito tempo, não é? Claro. Portanto, por um lado, mais interação e notoriedade, e por outro lado, vendas. Eu diria que por interação, eu elegeria o Facebook, por interação. Por notoriedade, sem dúvida, o Instagram. E nós temos dois comportamentos diferentes como marca, posicionamos imagens diferentes nos dois canais, mas o Instagram não traz essa conversão, como o Facebook já o trouxe e traz. Portanto, perguntaste-me sobre notoriedade, peço desculpa. E agora vendas, o que é que vendas traz vendas? Vendas, é um email marketing. Se é um conjunto de coisas, se há uma mais forte? É um conjunto, é um conjunto. Email marketing e junção Facebook posts também. Ok, publicidade no Google e no Facebook? No Facebook nem tanto, AdWords, vamos AdWords. Investir um pouco mais. Que realmente... Se calhar em display, não é? Portanto, em banners, certo, em sites, certo, de acordo com o segmento, certo, não é? Certo. Muito bem. Olha, uma das coisas que vocês tiveram cuidado quando lançaram o projeto foi apostar logo de início num bom site, numa loja online, portanto foi logo a base que vocês fizeram, depois juntamente com as redes sociais, seria incontornável, porque tendo em conta a imagem que querem comunicar, queriam controlar a plataforma e por isso criaram um site, foi em WordPress, não é? Conturbado, bem te lembras que te perguntei, falamos muito sobre isso. É verdade, mas conseguiram e ficou um excelente resultado. Aqui, a pergunta que eu te faço, por um lado, esta componente toda digital, como é que ela foi construída, se foste tu que fizeste uma parte, se contrataste profissionais, e por outro lado, os conteúdos, como é que é a produção de conteúdos? Eu vejo que há muito cuidado no conteúdo, há aqui uma coerência de imagem da marca. Como é que é a produção de conteúdos? Se há aqui um grande investimento, pouco investimento, como é que é? Assim, a nível da construção da plataforma, tive a subcontratação de realmente um profissional que me apoiou, mas também fruto do master que fiz contigo também. Obviamente que é um bebê que estava a nascer e muito de tudo que tu vês online é resultado desse acompanhamento em cima do que estava a acontecer. Portanto, resposta, contratação, e queríamos uma solução que fosse bastante robusta. Nós queremos começar logo com meios de pagamentos robustos e seguros, por isso optei por estar apoiada por alguém que já está no, no,
na área e já constrói lojas online. A segunda questão que colocas, que tem a ver com a... peço desculpa, agora perdi o raciocínio. A segunda pergunta foi sobre... produção de conteúdos. Produção, sim. Sem dúvida que o meu background nestes últimos 20 anos tem sido na construção e no desenvolvimento de várias marcas por onde trabalhei, trabalho em marketing há 20 anos. E para mim o cuidado, diria que é fundamental o cuidado que as pessoas que querem lançar negócios têm de ter a nível da imagem e a nível daquilo que dizem pela imagem, não é? Uma coisa é a imagem, outra coisa é o conteúdo que daí resulta. Fazemos todos os conteúdos in-house. Temos uma rede colaborativa de pessoas que colaboram connosco no Just at Home, que produzem também conteúdos. Então tens uma pessoa internamente só para conteúdos? Sim. Ok. Sim. Neste momento somos mais de duas pessoas a produzir conteúdos. Ok. Portanto, há uma forte aposta no conteúdo. Sim, tem que ser. E recentemente também abrimos o Juicy Blog, no sentido de criar, digamos, um tráfego bem cuidado para o próprio site. Okay. Está no site, o Juicy Blog? Tens em cima. Então, enquanto falas, eu vou mostrar. E abrimos recentemente numa estratégia de claramente verter para o site. Porque, já estou a mostrar o teu blog? Existem muitas, e nós também o fizemos, não é? No início. Começamos por, WordPress. Precisamente, publicar posts indiferenciados, sem nenhuma orientação, em Facebook, no próprio, produzimos vídeo e colocamos no YouTube, no Instagram íamos publicando determinadas imagens e as coisas não estavam, digamos, alinhadas numa perspectiva, não é, de construção da marca. E realmente realizamos que, em relação a uma atitude mais trabalhada para um SEO correto do site, que em vez de o fazermos fora do site, devíamos o integrar no site, uma porque ficamos melhor classificados. Já agora uma pergunta, tens mais tráfego no site, na loja ou no blog? Temos mais tráfego no blog. No blog, pois neste momento. É a grande questão, muita gente não compreende isso que estavas a dizer, que é a importância de ter um blog. É muito importante. A aposta lá é em conteúdo, portanto, isento de um caráter tão comercial ou não comercial mesmo, e portanto atrai mais tráfego. Temos que uma roupagem diferente, também é verdade, portanto, concordo contigo. Acabaste de provar que o teu negócio é uma loja online, portanto, é vender, ponto final, uma marca. Loja, ponto e, portanto, final. Aposta num blog é fundamental numa loja online, neste caso B2C e B2B, até são para os dois públicos. Temos é que nos vestir uma roupagem um pouco diferente, não é? Uhum. Não podemos vestir aquela atitude comercial que é post... caixa, produto, vender, não é? Pois é. Temos de vestir uma roupagem um pouco mais distante e, digamos que, fazer uma narrativa à volta da informação / condição para eventual negócio. Portanto, temos de vestir mesmo uma roupagem diferente. Tocaste aí dois pontos que eu depois queria voltar, só que eu já me estou aqui a chegar perguntas. Tenho aqui já uma pergunta. Que é, quais foram as maiores dificuldades que encontraste no desenvolvimento e divulgação da plataforma online? Ou seja, de tudo o que fizeste no digital, quais foram as maiores dificuldades? Foi para nós técnicos? Foi integrar tudo? O que é que foi mais... O que é que levou mais tempo? Bem, nós abrimos o site e já estávamos a trabalhar, obviamente, no site seguramente 6 meses antes. E todas as questões técnicas, eu diria que não foram as mais complexas, não é? Paralelamente às questões técnicas e à execução do próprio site, já estavam a correr iniciativas por minha parte para conseguir no arranque a divulgação do próprio projeto, desde que fossem, podem ser via email marketing, de contactos que todos nós temos, não é? Aqueles mais comuns, através do próprio Facebook, o email marketing que já referi, meios de comunicação social. Eu acho que é fundamental que a gente se ligue a empresas de assessoria de imprensa, mesmo a nível nacional, que existem várias empresas que podem fazer essa alavancagem inicial que é importante. Nós saímos logo no dia do arranque na SAP Lifestyle, saímos na Lux Woman, saímos nas revistas, digamos, aquelas coloridas femininas, e essa divulgação faz com que a gente consiga, de uma forma mais harmoniosa e pensada e estruturada, começar a dar de conhecer o seu próprio projeto. Ao mesmo tempo,
quando arrancamos, estamos a entrar ali na altura em que é um dos nossos principais segmentos o mercado corporativo, e a atenção que essa foi a minha maior dificuldade, não é, no fundo, era conseguir dar atenção ao próprio site, a nível da estrutura humana que existia, que era muito mais fragilizada, e poder ao mesmo tempo pontos e negócios já nessa entrada, não é? Portanto, eu queria ter um final de ano já colorido, na entrada, pronto. Esse foi o meu maior desafio, foi não só tanto do ponto de vista técnico da execução do site, da divulgação, mas mais de ação, não é? De conseguir interagir já com potenciais clientes que conseguimos no arranque e que foram fundamentais também para passarmos um segundo ano neste momento, um segundo ano fiscal, já a pensar em novas iniciativas que também já fizemos também, abrimos novos segmentos que não estavam pensados, portanto estamos a trabalhar na diversificação também do portfólio. Olha, muito bem, essa pergunta foi... foi aqui de um dos nossos espectadores, Afonso Pérez. Portanto, Afonso, obrigado pela pergunta. Tenho já aqui uma outra pergunta para ti, da Mónica Carvalho. E ela pergunta: a produção de conteúdos é muitas vezes menosprezada e tida como uma tarefa secundária. Verdade. A maioria das vezes é verdade. Quem não percebe diz muitas vezes. Faça aí um post sobre isto e coloque em todas as redes sociais, diz a Mónica. Ou seja, ela está aqui a balancear, por um lado, se calhar as grandes empresas, ou a maioria das empresas ainda não tem uma cultura digital. É, faz aí um postzinho, ou faz aí umas coisinhas nas redes sociais, ainda há muito essa cultura. Ah. E ela, por outro lado, ela diz, pergunta, mas acha que este aspecto torna a marca ainda mais diferenciadora, portanto, este aspecto dos conteúdos, esta linha de branding que tu tens seguido, se isto transporta para uma diferenciação da marca? Sem dúvida. Eu acho que há desisolados de colocarmos um post porque alguém o quer na organização, ou que seja, ou para a própria marca que está a ser constituída, sem nenhuma estratégia por trás, acho que é um post por post. Portanto, não há coerência, não há alinhamento, porque não há um pensamento por trás. Portanto, pode, pode ser um post ou post, não é? Eu gosto mais do post, infelizmente vou mais por aí, mas estava a dizer que acho que é estritamente necessário e importante que as marcas que estão online e não só, e as que estão no mundo, como eu costumo dizer, físico, que estão a dar algumas delas e muitas delas primeiros passos no digital, seja pela constituição de um e-commerce que está muito na moda, vamos abrir uma loja online, seja por, digamos, criar uma massa de pessoas que giram em torno dessa mesma marca nas redes sociais, devem fazer de uma forma cuidada. Obviamente nós portugueses temos sempre aquela capacidade de fazer jogos de cintura e pedir sempre a alguém mais no departamento de marketing ou de comunicação, ou às vezes mesmo os recursos humanos de algumas empresas, que é de ir lá um jeitinho e faça um post no Facebook e ponha mais aqui, mais acolá, mas acho que as empresas têm que passar por uma atitude muito mais consciencializadora dos meios internos que têm e tomarem decisões para a marca, não é? Para construir realmente. Olha, esse eu acho que tens uma grande vantagem, tens muitas, mas uma das grandes vantagens que tens a teu favor, para já és uma pessoa muito dinâmica, sempre por te acompanhar, quando fizemos o Master Marketing Digital 360, sempre foste muito dinâmica e vives tudo com muita intensidade. Ah, embora esteja muito calminha agora aqui no nosso vídeo, mas estás assim uma pessoa muito, muito intensa. E uma das coisas que joga a teu favor também, na minha opinião, e que tem a ver com as perguntas até que estão aqui a fazer, temos aqui mais uma, é tens 20 anos de experiência em marketing e tiveste uma experiência também, tiveste uma grande experiência na Amorim, mas estes anos todos de marketing, eu acho que por um lado permite ter toda esta maturidade neste projeto que transpira maturidade, e por outro lado, a pergunta que eu te faria é se este teu percurso no marketing, passar para o marketing digital, passar ou, digamos, aglomerar com o marketing digital, se foi difícil, se foi fácil, como é que foi essa transição? É uma excelente pergunta, porque de facto citamos várias vezes neste momento a última posição profissional que tive. Mas passei por outros projetos ligados ao mundo seletivo, mundo da moda e da cosmética, onde tive também 6 anos com a liderança da marca Givenchy em Portugal. Portanto, um tema bem diferenciador. Dessa eu não sabia. Sim. Okay. Digamos, um tema muito seletivo e muito peculiar. Eu acho que eu ingressei para essa empresa, teria uns 28 anos. Antes tinha estado na grande distribuição, na Sonai, portanto estamos a falar de mass market claramente, não é?
E essa perspectiva de ter tido a oportunidade de trabalhar com, com uma equipa francesa, não é? Portanto, super exigente. Dois, com uma marca que prima por toda aquela seletividade e com todo aquele rigor, permitiu-me, sem dúvida, de apoiar outros projetos que fui carinhando em futuros recentes, sempre numa perspectiva de marketing, mas um marketing muito mais tradicional. Estamos a falar de empresas que têm uma perspectiva muito pouco online, e exatamente por eu estar muito familiarizada com todos aqueles mecanismos de criação de marcas, desenvolvimento de marcas, vamos agora a equidade e a localização de logotipos e toda a estrutura de comunicação de um produto. Toda essa área era muito familiar, precisamente por eu gostar de agitar muitas das vezes, disse, não, eu quero realmente começar a especializar online. E por norma, nós quando chegamos a uma certa idade, não é, rapariga de 40, agora neste momento 44 anos, sentia muito pouco peixe na água com isto das novas tecnologias, ou do marketing digital, ou do marketing online. Exatamente porque sentir essa falta, recorri, estive contigo no Massa Digital, precisamente para me colocar com ferramentas que me permitissem fazer esse transporte para o mundo online. No entanto, eu acho que todos os projetos, mesmo no meu caso particular, no Juice at Home, nós somos uma e-commerce e temos momentos em que aparecemos no mundo físico, e essa convergência, essa fluidez entre aquilo que é o digital e o mundo físico tem que coexistir. As marcas têm que encontrar um padrão onde conseguem efetivamente comunicar online com todo o cuidado que vocês veem nos Juice at Home, mas ao mesmo tempo estar também em momentos físicos. Nós fazemos momentos degustativos a nível corporate, onde nós estamos com estes elementos que vocês veem online, mas de uma forma com muita apresentação também no meu momento físico. Ah, sim? Como é que isso funciona? Vão às empresas? As empresas é que vão ter convosco? Sim, nós fizemos já algumas experiências. Clientes que nos compraram no ano passado a nível corporativo, compraram boxes para oferecer a seus clientes ou colaboradores, ou em aniversários também. Nós encontramos um posicionamento que é, por norma, quando nós fazemos coffee breaks nas empresas, assistimos sempre àqueles vulgares, maravilhosos triângulos de pão quente ou pão meio que é pão de forma, fiambre, e temos o sumo de laranja empacotado e coisas assim. Então nós decidimos que queríamos fazer coisas diferentes. Então, efetivamente, colocamos em degustação, imaginemos degustar azeites. E é super original, as pessoas nas empresas não estão habituadas e realmente é logo um tema de conversa. Sim, com boa ideia, pois é. Olha, eu tenho pena deste evento não ser presencial, senão íamos ter aí degustações, sim, de certeza. Sim, estar neste momento temos que pensar num outro evento com não degustações. Não só olhar para aquilo que são as imagens, mas é mesmo assim, e falar delas, não é? No fundo, são boas estas compotas ou estas tisanas. Sim, é um bom... E tocaste num aspecto interessante que é... Como o coffee break deixa de ser aquele momento normal em que eu estou a matar a fome, não, estou a fazer mais do que isso, e tenho mais intensidade de emoções, registro aquele momento, nunca mais vou esquecer. É uma experiência, sem exatamente, dúvida. Exatamente. E nós estamos aí, estamos nas experiências, estamos para marcar uma presença em que as pessoas não vão esquecer daquele coffee break em que eu estou a de fome. Não é coffee breaks, mas... entrar um bocadinho no mundo da experiência da empresa, e a empresa cresce também no valor da sua própria marca, juntamente com a nossa marca, no sentido de fornecer aos próprios colaboradores um momento bem diferente que não vão esquecer. Nota-se logo que há muita expertise em marketing, realmente. Bom. Muito bem. Olha, tenho aqui uma outra pergunta da Inês Lima Antão. E ela diz, pergunta, utilizam as plataformas de social media como canal digital servicing, ou seja, se utilizam para gerir solicitações e reclamações dos clientes, ou encaminhos para canais de contact center ou mais tradicionais? Portanto, se nas redes sociais monitorizam os comentários e dão seguimento nas redes sociais a qualquer solicitação que é feita. Sim, e já agora aproveito para acrescentar à pergunta da Inês. As mensagens, portanto, em vez de ser comentários, as mensagens da página, se vocês estão a receber muitas solicitações, e até porque há aquela questão de conseguirmos o badge verde distintivo, que é responder a 90% das mensagens em menos de 15 minutos. Se isto para vocês é importante, porque a reboque disto, temos aí os chatbots de Facebook de respostas automáticas, e portanto acho que também liga bem aqui com a pergunta da Inês. Liga, é assim, eu acho que as marcas têm que ter depois uma responsabilidade também enquanto estão nesses circuitos
de poder estar presente e responder em tempo útil. Fazemos o máximo de esforço para responder o mais rapidamente possível. E sim, respondemos nas próprias plataformas ou via e-mail, que algumas solicitações vêm por e-mail. Imaginemos, vou dar agora um caso específico, cliente que compra uma box com a nossa sugestão, mas, por exemplo, não gosta de morango e quer trocar a compota por o sabor de mirtilo. Nós fazemos essa alteração sempre que necessário e entramos em contacto ou via telefone com o próprio cliente ou por mensagem ou mesmo por e-mail. Portanto, sim, respondemos aos clientes e sim, atendemos sempre a estas customizações que cada vez mais as empresas têm que estar disponíveis para. Em relação à questão do Facebook, realmente nós não temos o budget verde, respondemos, eu diria que em 24 horas, porque também acho que não temos aqui um cariz de urgência, mas sim um cariz é mais de experiência. Sim, ninguém está desesperado de fome para ir comprar uma box. Não. Não. Aliás, por exemplo, a nível de estratégias, falando agora aqui num outro assunto, tem a ver com estratégias de distribuição das marcas que estão online. Nós temos um serviço em 24 horas, afirmamos 48 horas em Portugal e na Europa, com transportadoras aéreas e com, a nível nacional também, com rapidez de entrega, mas eu acho que há projetos em que, digamos, o mesmo mundo dos transportes ou das distribuidoras, os distribuidores que fazem esses serviços, vai ter que mudar, vai ter que se flexibilizar, porque o preço que se paga para 24 horas ou 48 horas no mercado, nas empresas que estão em projetos online, há este ganho, não é, custo, esta... que as pessoas não estão, se calhar, tão disponíveis para receber uma encomenda nossa, para surpreender alguém ou para degustar, que seja uma rapidez de 48 horas. Por isso, respondendo também às nossas respostas, solicitações que os clientes nos colocam, acho que também não há esta necessidade de sermos tão rápidos e ágeis e quase não respirar para... Não. Acho que não é nossa estratégia. Eu chamo-me a atenção um vídeo... Vocês têm aqui vários vídeos. Chamou-me a atenção um vídeo que vocês têm aqui no Facebook, que, ora, deixem-me ver onde é que ele está. Acho que, foi este do casamento, precisamente. Foi este aqui do casamento. E, ok, está aqui a passar, vou pôr em full screen. Podem... É um dos vídeos que as pessoas mais apreciam. Está espetacular. Eu vi o vídeo e até tive vontade de me casar outra vez. A sério? Só para... Eu acho que devias. porque podias vir a ser nosso cliente. Exato. Seja mas lembranças aos convidados. Eu posso ser vosso cliente na mesma, exatamente. Certo. Outro porque podias realmente surpreender a tua outra vez noiva, não é? Exatamente. Com uma box de a diva para ela ficar espetaculosa para a noite de núpcias, pronto, enfim, é um tema que nos deu muito prazer fazer esse vídeo. Ele é todo feito in-house, tudo é feito in-house. Mas foi feito por uma profissional, correto? Eu, na equipa nós temos uma pessoa que é licenciada em multimédia e para além dessa licenciatura é uma pessoa que tem muito bom gosto também e é ágil e entende a minha cabeça, como eu costumo dizer, e rapidamente produz as coisas de uma forma assertiva. Sim, tu és muito rápida. Estou a passar o vídeo em full screen agora, eu penso que as pessoas conseguem ouvir a música também. Eu vi o vídeo e fiquei emocionado com o vídeo, portanto transmite essa emoção e a música e as imagens, tudo muito bem cuidado. Achei o vídeo muito simples e fantástico e às vezes não é fácil de conseguirmos isto, ou estragamos com demasiados pormenores ou não passa a emoção, e aqui passou a emoção. Eu senti-me a mergulhar no conceito, muito todos obrigada. Estes pormenores. Eu acho que já alguém dizia há uns anos atrás que minus is more, e eu sigo essa tendência. Acho que devemos ser muito cleans na comunicação, devemos ser muito fáceis e simples. E é essa a nossa busca, é por produzir boa imagem e passar essa experiência, essa emoção que tu referiste. É a nossa principal preocupação, é que as pessoas digam exatamente o que disseste. Muito obrigada, ficamos contentes com a tua reação também. Isto não foi combinado, portanto foi mesmo. Aliás, eu quando visitei o Facebook foi das coisas que me chamou a atenção, foi o vídeo, e perguntei-te logo como é que foi visto. E agora estou a mostrar a parte corporate,
que tem igualmente um vídeo também muito curto da apresentação para as empresas, também está muito, muito bem feito. Portanto, realmente em termos de congruência da marca, nota-se em tudo. Olha, já agora aqui uma outra questão, que é, tinhas falado que no Facebook acaba por ser muito importante esta... portanto, as vendas online, não é? Achas que pode ser, o Facebook já anunciou que vai ter a loja nativa no Facebook, ou seja, poder vender os produtos diretamente na loja. Achas que isto para vocês pode ser interessante? É assim, eu diria que, se eu pensar em estratégia, eu diria que não, não é? Porque eu acho que nós queremos verter tudo para o site. Sem dúvida que o site é a nossa casa-mãe e é lá que tudo deve estar arrumado. No entanto, nós também temos de ser flexíveis ao ponto de, um, acompanhar aquilo que são tendências e, dois, vendas, não é? Nós somos uma empresa e temos que pagar contas e, se efetivamente a questão do Facebook e da loja nativa, podemos pensar nela para, digamos, produtos específicos. Um, teste, porque nós adoramos testar coisas também, não é? Portanto, nós não podemos dizer que não há nada assim a testar primeiro. Portanto, pois, isto no digital tem uma vantagem face ao marketing tradicional, é que é muito mais fácil testar as coisas, não é? Sem dúvida. Rápido, mais barato, por um lado, isto é, tendo in-house possibilidades de o fazer. E conseguimos medir, digamos, impactos muito rapidamente e não estamos naquela do vamos nos dar mais uns meses para ver o que é que dá, o que é que não dá, não. Tem que ser tudo muito rápido. Olha, já agora uma outra pergunta. Eu lembro-me de há 15 anos atrás, falava-se, ok, vamos fazer o nosso plano de marketing, que era aprovado no início do ano e aquilo era a bíblia para o final do ano. Mudou totalmente este conceito, especialmente com o digital, ou seja, eu diria que quase todos os dias estamos a ajustar a nossa estratégia, não é? Ou pelo menos as táticas. Eu acho, também não gosto de dizer que passamos tipo pernas para o ar, não é? Mas efetivamente eu acho que o paradigma de um gestor de marketing é, hoje em dia, a gente tem que estar super disponível sempre e temos de estar sempre muito atentos àquilo que está a acontecer à nossa volta. Não diria só em relação à concorrência, etc., mas temos que flexibilizar-nos ao máximo e fazer planos de marketing. Eu acho que, como se faziam antigamente, é algo que já não faz sentido. Acho que teríamos tido linhas orientadoras mestras, sim, sem dúvida. Sabemos para onde é que nós queremos nos dirigir e qual é que vai ser a nossa visão a curto prazo, hoje em dia, e tomar medidas para seguir esses caminhos mestres e depois medi-los. E corrigi-los, não é? Porque acho que vão surgindo sempre outras opções. E parceirar, acho que é muito importante nos dias que correm, estabelecermos parcerias e estarmos abertos a estas pessoas que colaboram connosco, esta rede que se vai construindo, porque eu acho que é mais saudável do que algo muito, muito estático e muito rígido. Como um plano de marketing daqueles que se faziam quando nós estudamos, aqui há uns bons anos, 20 anos atrás, foi assim que nos ensinaram, não é? Pronto. Pois é. Olha, eu agora vou mostrar a loja online nativa do Facebook, eu estou neste momento a projetar. Então, temos já aqui numa página, Marketing Digital 360, na página que estamos a transmitir, e só para as pessoas verem como é que é a loja nativa do Facebook, aparece aqui um separador fixo em cima, tem os produtos aqui dentro. Na capa tem a opção comprar agora, tem o separador loja e tem uma coisa muito interessante. Se eu clicar em produtos, se eu clicar na cronologia para publicar uma foto ou um vídeo, tenho agora a opção de publicar um produto. E se eu clicar no produto, vai-me aparecer aqui uma lista dos produtos introduzidos e eu posso selecionar um produto, adicionar e publico um produto no meu feed, no meu mural, como fosse um post, uma imagem ou um vídeo. Ok. Isto é muito giro. Se eu clicar num produto, vou clicar aqui num produto, aparece uma descrição, posso fazer a compra, posso fazer like, comentar ou partilhar e tenho aqui estatísticas em cima das visualizações e dos cliques. E se eu for aqui ao separador, se eu for ao separador loja, aparecem os produtos todos, onde se pode ver categorias como a loja online. Ou seja, esta integração, quando o Facebook é importante para a venda, não é?
está aqui os produtos todos que funcionam quase como peças do conteúdo. Uhum. E nas estatísticas tem lá um novo separador de estatísticas da loja em que mostra o alcance, as visualizações, os cliques dos produtos. Está fenomenal. Nós também temos uma loja online no nosso site, que é webtobins.pt, mas colocamos aqui os produtos porque, era como estavas a dizer, é mais uma forma para o público que compra no Facebook, tem uma forma muito facilitada de o fazer. E eu estou impressionado realmente com esta integração. Mas a nível da integração, e falando agora em termos um pouco mais técnicos, tendo nós um WordPress com o WooCommerce, com que é que ele tem que integrar o Facebook? Bem, neste caso, nós esta integração que fizemos com o Shopify, que para já é a única forma de ter a loja nativa. Mas é provável que nos próximos meses, não se sabe quando, toda a gente tenha uma loja mesmo nativa no Facebook. E isso acontecendo, eu diria que é quase certo que ele possa integrar com o WordPress. Aliás, quando o Facebook lançou os Instant Articles, que são os links que abrem 10 vezes mais rápido, a primeira coisa que ele fez foi integrar com o WordPress. Por isso, ou seja, para não teres trabalho duplicado, certo. E poderes ir à tua loja, olha, eu quero estes produtos do Facebook, que são os produtos, compra por impulso, ou que eu vendo melhor, e escolhes o que queres e transpões dali para o Facebook. É importantíssimo haver essa integração, no sentido de não duplicarmos trabalhos e esforços, não é? Portanto, as coisas têm de ser simplificadas para também serem razoáveis, a experiência, não é, no fundo. Uhum. Olha, para terminar, tenho aqui mais perguntas, para terminar tenho aqui várias perguntas, então tenho aqui, Hugo Neiva, os comportamentos dos públicos nas redes sociais varia? Ou seja, se o Facebook tem mais impacto em Portugal, por exemplo, ou uma outra rede tem maior impacto noutros países? Isso é feito um trabalho para atingir melhor os vários públicos, ou seja, por um lado, como é que é em termos de redes sociais dos vários mercados, apesar neste momento de ser Portugal mais forte, se sentes que há redes sociais mais fortes noutros mercados? Eu acho que sim. E se há um esforço direcionado para esses mercados em redes sociais mais específicas? Eu diria que pela nossa experiência, o Instagram sem dúvida tem um alcance muito mais global. Nós temos pessoas da Austrália, Nova Zelândia, Tóquio, Califórnia. Incrível. Brasil. Mas da Austrália é uma coisa que eu propriamente rogo. Que quando fazemos um post, eu não sei se tem a ver com a própria imagem, do nosso, obviamente, as imagens que postamos no Instagram, temos um alcance completamente diferente. Portanto, para nós o Instagram é algo que vamos acompanhar de uma forma muito especial. O Facebook, eu não tenho ainda muitos dados, honestamente, porque acho que existem, se nós temos pessoas que são nossos connects, não é? São nossos fãs. UK, França, Holanda, Alemanha, mas não vejo esta interação que no Instagram e o alcance, não temos ninguém dos outros lados, sem ser aqui a Europa, como temos no Instagram. Portanto, eu diria que quem quer ter um projeto mais global e mais internacional e com uma imagem cuidada, num segmento mais premium, diria, deveria de olhar muito para o Instagram. Muito bem. Olha, Ana Lucas, entretanto tivemos aqui muito tempo aqui na conversa. Pois, era 20 desculpa. Minutos. Não, eu é que estou a dar-me a satisfação por te consumir muito tempo. E disse que era 20 minutos, já vamos em 40. Pronto. Por isso eu também não te quero poupar mais tempo, já tens aí muitas encomendas para despachar hoje. Eu dou feedback depois. Está bem. Olha, eu quero agradecer-te o teu tempo, foi muito interessante. É uma história inspiradora. Para mim és mesmo o exemplo de alguém que deixou, enfim, todo um percurso muito seguro e lançaste o teu projeto. Às vezes sou cucu. Isso foi... entre coragem e loucura às vezes não há muita diferença. Não. Se bem que nós podemos ser loucos com coragem e saber os nossos limites, não é? Quando fazemos algumas coisas há sempre ali um pouco de loucura, mas que é medida, diferente de nos atirarmos de cabeça, não é? Eu estou totalmente de acordo contigo, temos que colocar sempre um timeline em tudo. Exatamente, sim, o limite e tudo. Porque se nós fizermos uma coisa e ninguém nos chamar de loucos, é porque não fizemos nada, foi uma coisa normalíssima que qualquer pessoa iria conseguir fazer. O que tu fizeste foi uma coisa que a maioria das pessoas não consegue fazer. E por isso estás de parabéns, espero que sirva de exemplo para quem nos está a ver. Obrigada. Muito obrigado e muito sucesso para o teu projeto. E muito obrigada pelo convite, ficamos muito gratos e bem-ajas. Um beijo muito grande e para todos que nos estão a ouvir. Uma excelente dia. Deus.